7 pessoas ficaram feridas em um acidente entre 2 veículos na tarde deste domingo na BR-259, em Governador Valadares. Quando a Polícia Militar Rodoviária chegou ao local, as vítimas recebiam os primeiros socorros pelo SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. De acordo com as informações, um dos carros saía de um poço de combustível com o objetivo de acessar a rodovia sentido São Vítor. E ao acessar a pista, o outro automóvel que transitava na rodovia sentido Governador Valadares bateu na lateral esquerda do carro, como a gente vê aí. Eu conheço a região aí, gente. Tem que tomar cuidado na hora de sair do posto para adentrar a rodovia, né? Tem que ter bastante atenção. Os veículos ficaram parados na pista e ao todo 7 pessoas se feriram, né? 5 pessoas foram liberadas no local e 2 foram socorridas então ao hospital municipal, onde ficaram sob os cuidados médicos. A gente não tem como é que tá a situação deles de momento, porque o hospital não revela isso, né? Somente para os familiares. A gente vê que a batida foi tão brusca lá, airbag acionado, Lamoniela. O sistema de segurança, né? É que ajuda demais o fato de estar com cinto de segurança. Olha lá, nesse carro os 2 acionados, ó. A pancada foi forte, né? Essa pancada na região frontal, ela aciona realmente esse sistema de segurança chamado airbag, né? Que é um balão de ar, né? É um balão de ar. Tem que tomar atenção demais aí, gente. Conheça essa região aí, ó. É em frente ao laticínio lá, né, Jarão? É próximo ali ao posto da polícia. Tem que ter atenção, gente. Porque quem vem na rodovia vem com a velocidade já acelerada, né? Ele tá na rodovia. Quem vai entrar tem que olhar para os 2 lados. Olha para a esquerda, olha para a direita. Depois, na dúvida, olha de novo. De novo. Para não ter esse aborrecimento, né?